A partir de hoje, você vai acompanhar aqui uma série de reportagens sobre empresas da nossa região que já passaram por várias crises econômicas e continuam fortes, atuando, fazendo negócios, gerando empregos e riquezas. Com mais de 60 anos de experiência, a empresa que começou em família hoje emprega mais de 11 mil pessoas no país inteiro e está presente em 4 estados. Essa empresa aqui é 100% nacional e familiar. Começou com um casal da cidade de Salto, que vendia bicicletas na década de 1950. 66 anos depois, ela se tornou uma das maiores revendedoras de móveis e eletrodomésticos do Brasil. Durante a minha existência, eu percebo que cerca de uma centena de empresas desapareceram, quer dizer, encerraram atividades. Nós estamos sobrevivendo ainda, com a mesma família, sem a mudança de proprietários. Atualmente, o grupo tem cerca de 11 mil funcionários e 260 filiais em 4 estados. E aqui na sede, detalhes sutis são a marca do negócio. Por exemplo, as mesas pessoais dos funcionários não têm computadores. Quando precisam acessar a internet, eles recorrem a este terminal no meio do escritório. A companhia ainda adota uma medida audaciosa. Não realiza a venda de produtos online. E o motivo está na ponta da língua. Internet, além de ela não ajudar a gerar emprego, se cria uma ilusão que a internet é um grande negócio para o varejo e, na verdade, não é. O varejo é feito de pessoas, o varejo é feito de olho no olho, das pessoas visitarem a loja, com a família, conversar. Então, nós acreditamos que ainda a internet não é um negócio para nós. Uma ação que tem sido positiva na hora de fechar as contas. Somente em 2017, as vendas somaram mais de 5 bilhões de reais. E esse saldo positivo não veio porque o pessoal aqui é sobrecarregado, não. Uma das prioridades do grupo é oferecer qualidade de vida também aqui dentro. Olha essa área de descanso, por exemplo. Além disso, cursos sobre planos de carreira para os funcionários são realizados no próprio anfiteatro da companhia. Aqui dentro nós temos uma universidade, praticamente de um curso de administração. Com relação a acordos, nós não temos diretamente. O que nós proporcionamos ao nosso funcionário é um excelente salário, um excelente ganho, que ele pode escolher a universidade que ele quiser estudar. O que a gente aprende com essas gigantes? Que dá sim para driblar a crise e se manter firme no mercado, com foco no desenvolvimento e boas práticas por várias décadas. Na reportagem de amanhã você vai ver como uma empresa que, além de movimentar a economia, ajuda também na formação da mão de obra na nossa região.